Some people call me the space cowboy. Assunção Cristas! Pá, aqui ao nível da cabeça! Wiki Gun! Pá! Sou filho da puta! Vamos embora! Vamos! Outra agora! Até 2-1! Pá! Oh! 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 Don't let your neck react. You don't wanna see my hand with my hand react. But James dressed from the start of this, running the game. But it's a good little game. Now who you gonna call? Now who you gonna call? You don't wanna see my knee. You wanna see my bum break out before you get me. Is there a transsexual or the better? Yes, I'm transsexual. Tenho um caralhão para te enfiar na peida, filho da puta. When I roll into the when I stroll into the sorry, man! Fuck! Sorry! Quem é que tem o caralhão mais bonito? Quem é? Vou começar a dar calls em português. Cuidado, está um na cona da vossa mãe. Um na cona da vossa mãe. Esse também gosta. Foda-se. Aqui encostados. Apontam para ali. Saltam. Fácil. Reparem, uma chaminé perfeita. Ai mãe. Gás, não digam à minha mulher. Ah, caralho. Tudo a votar no Moraes, caralho. Barba! 10 vidas! Adoro! Uma galinha! Abanei esse rabinho! Ai! Ai, sua louca! Caralho! Tô para aí, madre minha, madre! Ai, ai, ai! Oh my god, leg! How the fuck did he not die, man?